Fala, gente, muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Diego Rodrigues, como é que vocês estão? Tudo bem? Hoje eu quero te mostrar esse apartamento. É um apartamento vazio, mas é um apartamento diferenciado. Um apartamento de 300 metros privativo, 3 dormitórios, um edifício com infra completa. Olha só, aqui eu acabei de entrar na sala dele, tá, gente? Pela porta, sala de estar, jantar, tudo integrado aqui, tá? Todo rebaixado em gesso, já vem assim. Aqui é a cozinha, área de serviço, e nós temos ali atrás da área de serviço, nós temos um banheiro de serviço que você pode estar tendo a opção de fazer uma dispensa, como alguns moradores já fizeram. Eu estou no empreendimento Atlântida Green Square, um renomado empreendimento aqui em Atlântida, Shangri-La. Vamos para o melhor, eu quero te mostrar o diferencial desse apartamento, que está com um ótimo preço. Gente, o apartamento está por R$1.200.000, um apartamento de 300 metros privativo. Olha só, meu querido, minha querida. Dá para você jogar vôlei aqui na sua sacada? Dá para você soltar o seu pet a correr à vontade? Dá para você botar uma horta aqui? Olha o tamanho desse terraço. Por isso que eu estou filmando esse apartamento. É um apartamento único, exclusivo. Não tem a venda aqui no litoral. Um apartamento com 150 metros de terraço, meu querido. Olha só. Olha o tamanho do terraço. O empreendimento ficou pronto há 1 ano e meio, 2 anos. E ele é no terceiro andar, tem mais... São 7 andares, tá? Dá uma olhada aí. E o diferencial é esse terraço aqui. Eu quero te mostrar. Olha a vista que nós temos aqui. Gente, ali é piscina, uma raia de mais de 20 metros, salão de festa, academia, brinquedoteca, segurança com portaria com clausura 24 horas, portão e porteira eletrônica. Olha o tamanho desse terraço, meu querido. Quadras poliesportiva, ali é a quadra de futebol. Gente, o empreendimento é fantástico. Inclusive, tem famoso que mora aqui. Eu não vou divulgar quem é. Vai que você seja gremista, né? Então, não posso falar. Vamos lá, olha só, gente. Além de toda essa sacada aqui, todo esse terraço que você tá vendo, quero te mostrar um detalhe diferente, tá? Nós temos essa sacadinha aqui, essa varanda aqui, tá, gente? Que não chove, dá pra botar alguma coisa aqui embaixo tranquilamente. Você pode até estar fazendo uma churrasqueira uruguaia aqui na sacada. Mas, Diego, qual é o detalhe que vai mostrar? O detalhe, meu querido, é que assim, ó. O teu apartamento, esse apartamento de terração, ele é leste-norte. O que que é isso? Sol nasce lá, meu querido, ó. E vem vindo, vem vindo, vem vindo, vem vindo, vem vindo, vem vindo. Se põe, lá tá ele lá, ó, tá das nuvens. Vem vindo, se põe aqui assim, ó, lá, ó. Se põe lá. Lá ele se põe. Por que tu me falou isso, Diego? Sabe por quê, meu querido? Você pode botar uma piscina, um ofurô, uma jacuzzi aqui e vai ter sol o dia inteirinho. O sol só vai acabar... de noite, só vai acabar de noite. Gente, olha só, aqui então é o lavabo, lavabo aqui do nosso lindo apartamento. Aqui entrando na parte dos dormitórios, aqui é o primeiro dormitório, frente norte, sol da manhã. Segundo dormitório, frente norte, também sol da manhã. Atrás de mim, que serve esses dois dormitórios, o banheiro social. E aqui, meu real, aqui é a suíte do patrão. Aqui, então, tá o banheiro da suíte. Lindo, prontinho, grande. E essa suíte linda, maravilhosa aqui, gente, ó. Ela tem saída pra rua. Gente, é um apartamentaço diferenciado. É um apartamento lindo demais. E eu quero deixar os contatos, os links aqui embaixo para vocês contatarem a gente. Gente, o apartamento ele baixou o preço, vale a pena, ele tem dois boxes. Apartamento de 300 metros privativo. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Até o próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana e tchau.